seja de leste, seja de norte a sul. Variam-se as paisagens distribuídas no Brasil, debaixo desse céu nublado ou debaixo de céu azul. Há diferentes biomas debaixo desse céu brasileiro anil. Contemplam-se caatingas e cerrado, Amazônia, um pouco de Mata Atlântica. Outros tipos podem ser encontrados, como vegetações litorâneas, dentre outros os pampas. Existem complexos vegetais em área de transição, conjunto de plantas e animais, que possuem um meio com um meio importante relação.